Carnaval Petra, a folia com gostinho de Petra Malte. Beba com sabedoria. A bolsa que transporta o precioso Petra Malte agora também transporta seus itens mais preciosos. Carnaval Petra, a folia com gostinho de Petra Malte. Beba com sabedoria.
Carnaval Petra, a folia com gostinho de Petra Malte. Beba com sabedoria. Carnaval Petra, a folia com gostinho de Petra Malte. Beba com sabedoria. A bolsa que transporta o precioso Petra Malte agora também transporta seus itens mais preciosos.
Carnaval Petra, a folia com gostinho de Petra Malte. Beba com sabedoria. Au vent des quatre saisons, tu fais tourner le tonneau, les moulins de mon cœur. Quem é Palmeiras sabe, uma academia inspira o... A bolsa que transporta o precioso Petra Malte agora também transporta seus itens mais preciosos.
des quatre saisons. Tu fais tourner le moulin de mon cœur. Quem é Palmeiras sabe, uma academia inspira outra. E a terceira chegou. Bem-vindos à terceira academia. A bolsa que transporta o precioso Petra Malte agora também transporta seus itens mais preciosos. Carnaval Petra, a folia com gostinho de Petra Malte. Beba com sabedoria.
au vent des quatre saisons. Tu fais tourner les moulins de mon cœur. Nem parado no passado, nem novidade que não resolve. Você quer mais. Cliente Pan tem 50% de desconto no cinema. Tem lojas com menor preço garantido. Mais que banco, mais que bank. Pan. Abra sua conta em bancopan.com.br. E tá passando o bloco da Itaipava 100%. Malte. São três versões diferentes, para quem curte folia e uma Itaipava bem gelada. Itaipava 100% Malte, edição de carnaval. E tá marcante, e tá no bloco, e tá na folia. Beba com sabedoria. Fiz mestres do Enem e passei em engenharia. Tá passando o bloco da Itaipava 100% Malte. São três versões diferentes, para quem curte folia e uma Itaipava bem gelada. Itaipava 100% Malte, edição de carnaval. E tá marcante, e tá no bloco, e tá na folia. Beba com sabedoria. No!
Essa é a bolsa que transporta o nosso item mais precioso, o Petra Malte. É ele que faz a sua Petra ser tão gostosa para você curtir. Essa é a bolsa que transporta o nosso item mais precioso, o Petra Malte. É ele que faz a sua Petra ser tão gostosa para você curtir o carnaval. Thank you.
tá passando o bloco da Itaipava 100% Malte. São três versões diferentes, para quem curte folia e uma Itaipava bem gelada. Itaipava 100% Malte, edição de carnaval. E tá marcante, e tá no bloco, e tá na folia. Beba com sabedoria. A bolsa que transporta o precioso Petra Malte agora também transporta seus itens mais preciosos. Tá passando o bloco da Itaipava 100% Malte. São três versões diferentes, para quem curte folia e uma Itaipava bem gelada. Itaipava 100% Malte, edição de carnaval. E tá marcante, e tá no bloco, e tá na folia. Beba com sabedoria. Tá passando o bloco da Itaipava 100% Malte. São três versões diferentes, para quem curte folia e uma Itaipava bem gelada. Itaipava 100% Malte, edição de carnaval. E tá marcante, e tá no bloco, e tá na folia. Beba com sabedoria.
está passando o bloco da Itaipava 100% Malte. São três versões diferentes, para quem curte folia e uma Itaipava bem gelada. Itaipava 100% Malte, edição de carnaval. E tá marcante. E tá no bloco. E tá na folia. Beba com sabedoria. Thank you.